Noite de sábado, Avenida João Alberto de Souza. Nesse momento, a equipe da Polícia Militar foi solicitada para um atendimento aqui na noite desse sábado. Segundo as informações, esse senhor que você observa nas imagens nesse momento estava transitando aqui com a sua bicicleta, inclusive com uma arma aqui de fabricação artesanal, né? Aí quando acabou acontecendo a situação que indivíduos acabaram tentando tomar dele essa arma de fogo. A nossa equipe está aqui acompanhando os detalhes, a gente vai tentar saber como foi. Como foi que os rapazes tentaram tomar do senhor? Trabalho, pai. Ah, rapaz. Eles tentaram tomar a arma do senhor aí? Eu venho do meu trabalho, senhor. Você está indo para o trabalho, né? É, eu venho do meu trabalho, pai. O senhor trabalha com roça? Não, não gosto disso aí, não. O senhor trabalha com roça, é? É. Como foi? Conta pra gente aí. Eles tentaram roubar a arma do senhor, foi? Tá bom. O que aconteceu aí? Não, bicho, não gosto de voltar com o senhor, não. Tá bom. Tá aqui. Aparentemente, ele tá aqui com sintomas de embriaguez alcoólica. Nesse momento, ele está aqui a sua bicicleta e ele também vai ser aí apresentado aí na Delegacia de Polícia Civil para saber os procedimentos que vão ser realizados. Inclusive, a equipe da Polícia Militar está aqui nesse momento fazendo o atendimento a essa ocorrência. Ele alega que estava vindo do seu serviço, ele trabalha aqui próximo com roça. Ele estava aí nessa bicicleta transitando quando indivíduos olharam aí essa arma, viram-se numa condição mais fácil. Se tratar de um senhor de idade, eles tentaram aí tomar essa arma, essa espingarda do mesmo. Olha só, nesse momento, inclusive, o senhor vai ser aqui apresentado nesse momento na Delegacia Regional de Polícia Civil por conta de estar aí em sua posse uma arma, né, uma espingarda. A informação é que os indivíduos tentaram aí roubar essa arma dele aqui na Avenida João Alberto. Ele, inclusive, aqui por conta da embriaguez, bastante relutante. Nesse momento já foi posto aqui dentro do camburão da viatura da Força Tática do 15º Batalhão. Ele vai ser agora, nesse momento, recambiado até o pátio da Delegacia Regional de Polícia Civil. Ele agora vai se explicar ao delegado por que ele estava transitando com essa arma de fogo. E, acima de tudo, a nossa equipe vai acompanhando os detalhes a respeito dos indivíduos que tentaram tomar dele essa arma aqui na Avenida João Alberto de Souza. Já aqui na Delegacia Regional de Polícia Civil, você vai acompanhando o momento que o senhor está sendo aqui apresentado após toda essa situação. Olha só aqui na mão do policial militar a espingarda aí que estava em posse do mesmo. A informação que recebemos é que os indivíduos que acabaram realizando tudo isso com ele acabou não sendo aí então localizado por parte da equipe da Polícia Militar. Mas com ele foi encontrado aí ainda essa arma, essa espingarda. Inclusive foi deflagrado aí o tiro que estava imbuído no cano da mesma, para poder assim então trazer em segurança para a Delegacia Regional de Polícia Civil.